Olha só, chama para mim o Sávio Scarabelli, tá com a gente aqui hoje no Balanço Geral. A gente fala agora da Operação Machine, realizada em Nanuque, com o objetivo de desmantelar uma organização criminosa que atuava na cidade desde 2021. É. O grupo criminoso, segundo a polícia, era composto por vereadores e dirigentes da Secretaria de Obras da Prefeitura de Nanuque, envolvidos, segundo a polícia, em práticas como corrupção ativa, corrupção passiva, peculato, falsidade documental e falsidade ideológica. Portanto, 5 crimes, né? Quem vai falar sobre esse caso é o repórter Sávio Scarabelli. Sávio, boa tarde, bem-vindo. Oi, Nico, boa tarde para você, boa tarde para os amigos que nos acompanham no Balanço Geral. Prazer estar falando com você ao vivo pela primeira vez aqui no BG. Nico, essa operação foi deflagrada na manhã desta quinta-feira na cidade de Nanuque. Segundo a Polícia Civil, as investigações duraram cerca de um ano. A ação desta quinta-feira teve o objetivo de desarticular uma organização criminosa que estaria envolvendo alguns parlamentares da cidade e que utilizava de laranjas como intermediários para beneficiar empresas ligadas a esse grupo criminoso. Quem nos traz mais detalhes a respeito dessa operação é o delegado da Polícia Civil, Luiz Bernardo. Vamos ouvir. As investigações, que correm há cerca de um ano, elas revelaram a atuação de um grupo criminoso, e esse grupo era composto por vereadores, por um determinado dirigente de uma secretaria específica da Prefeitura de Nanuque, Secretaria de Obras, que acabavam por direcionar procedimentos licitatórios para que empresário, sob o nome de outros indivíduos, conceitualmente conhecido como laranjas, já que esse empresário originário não poderia contratar com o poder público, em virtude de impedimento por ele ser filho de um vereador, ele acabava arrumando indivíduos, interpostas pessoas, com as quais ele fazia o contrato com a prefeitura de locação de maquinário pesado, além de ganhar inúmeras outras licitações de obras públicas. As investigações revelaram que as horas dessas máquinas elas eram superfaturadas, no sentido de que muitas vezes as máquinas sequer trabalhavam por estarem quebradas, e era cobrado um valor exorbitante na quantidade de horas que aquelas máquinas trabalhavam. Né? Havia, em virtude de todos os integrantes do grupo, um arranjo para que essas horas fossem adulteradas, não correspondendo à verdade das horas que foram trabalhadas, e todos acabavam se beneficiando com o pagamento em dinheiro. As investigações elas demonstram que houve o prejuízo ao erário público, em período de atuação da organização criminosa, no montante de R$4.600.000. Após a operação, alguns vereadores da cidade de Nanuque foram afastados dos seus cargos, né? E segundo a polícia, os investigados devem ficar por 100 dias afastados de suas funções. Entre eles está o presidente da Câmara Municipal de Nanuque, que inclusive falou com a nossa equipe sobre as denúncias feitas contra ele. Vamos ouvir. Houve também uma denúncia que o presidente da Câmara, no caso eu, estaria usando da minha influência como presidente da Câmara para alguma vantagem para esse ex-vereador e o atual vereador. De forma nenhuma, alguma vez eu fiz isso, são relações políticas que eu tenho na Câmara Municipal com todos os vereadores. Vale lembrar que eu sou vereador a partir do ano de 2021 e me tornei presidente a partir do ano de 2023. E as outras denúncias são bem antes de eu ser vereador, e, inclusive, algumas delas são do ano de 2020, o qual eu trabalhava na cidade de Águas Formosas como policial militar. Então, eu tenho plenamente fé e crença no Ministério Público e no Poder Judiciário que eles irão analisar as provas e decidirão o mais correto possível. As outras pessoas envolvidas eu não posso dar nenhuma declaração, porque são coisas individuais e cada conduta é individualizada. Mas o que eu quero deixar aqui para a população: a Câmara Municipal de Nanuque está aberta para qualquer tipo de investigação. Lembra que, segundo a Polícia Civil, as investigações continuam por mais algum tempo até que todo o fato, né, seja esclarecido lá na cidade de Nanuque. Eu volto com você, Nico. Importante, né, Sávio, dizer aqui à nossa audiência, ao povo de Nanuque, que é um trabalho da polícia, é um trabalho de investigação,
cada uma dessas pessoas envolvidas, os que foram afastados, terão aí sua possibilidade de defesa dentro do processo no momento oportuno, mas a gente traz aqui como notícia e lamenta, né? Lamenta só o fato de ensejar a investigação. Inclusive, isso lembra muito o que se passou aqui em Governador Valadares na história tão recente com a Operação Mar de Lama, que teve várias fases, né? Teve operação no âmbito da Justiça Comum, no âmbito da Justiça Federal. Foram várias fases, 13 vereadores afastados à época, né? E foi uma coisa que sacudiu a Câmara, a Prefeitura e a cidade, Governador Valadares. Claro, Nanuc deve estar nesse mesmo ambiente, né? Nessa incerteza, ainda mais por tratar-se de um ano par, um ano político, 2024. Obrigado, viu, Sávio? Você está arrebentando, viu, Sávio, que é radialista, já fera, tá? Com boa atuação aqui em Governador Valadares e tem estado esse tempo aqui na TV Leste, crescendo no vídeo aqui cada dia, viu, Saulo? Ô, Sávio, Saulo não, Saulo é o seu patrão da noite, viu, Sávio? Obrigado por estar com a gente no Balanço, parabéns pelo seu trabalho, viu, Sávio? Você sabe que eu te admiro muito, né? É recíproca admiração, viu, Nico? Muito obrigado, muito obrigado. Esse é fera, esse é fera.